Screaming, dreaming, feeding fire. We've got that something. Hearts on fire, I'm dripping. Tripping on your pale lights. Me and you forever blind. You drive me crazy, baby, ooh. You make the moon blue, baby, I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby, ooh. You make me howl, yeah, baby, I'm yours. Stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. We move all over, light up every corner, dancing, smoking, plain sight, scheming, dreaming, breathing fire. We're made of stardust, shining high on love drops, riding just to stay wild, roaming, howling in the night. Unbroken, don't you let me go. Oh, hurt unspoken, never let me know. Oh, stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Aqui, ó, você vai abrir, tirou a tampinha, aqui vem o refil, que é o mesmo tratamento do purificador lá, que é o refilzinho. Você vai tirar, quando tirar ele aqui, ó, você vai colocar lá. Uhum. Ah, tá. Uhum. E vai encher aqui. A água vai sair filtrada aqui embaixo. Ah, aí na hora de servir, você tira essa parte de cima ou dá pra servir? Não, dá pra virar ela toda. Isso, dá pra virar. Ah, legal, legal. Tá bom? Tô, adorei. Bom dia, gente linda! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, que começou uma pequena bagunça aqui pela cozinha, mas uma bagunça boa, né, gente? Por um bom motivo, como vocês acompanharam aí, o técnico acabou de sair daqui de casa para fazer a instalação aí do filtro. E eu vou mostrar mais um pouquinho para vocês dele, ó, bem de pertinho agora.
vou entender o funcionamento junto com vocês. Ele fez toda a instalação aqui, a gente já tinha um ponto de bebedouro, então foi rápido, só fechar o registro e colocar aqui, né, a ligação. Esse é um bebedouro da marca Europa e é o modelo da Vinci. Ele é água natural, tá? Aí aqui dentro, gente, tem um filtro, ó. Esse filtro aqui, ele tem carvão ativado, tem quartzo e também tem dolomita. Ou seja, gente, para uma água mais pura de verdade, né? Uma água segura. Porque às vezes você tá aí consumindo uma água, achando que ela tá pura, mas ela não tá tão pura quanto é preciso. Aqui, ó, tem essa regulagem, então você consegue ligar aqui dentro, nessa direção. Você consegue tirar também para colocar uma jarra maior, ó, e usar o apoio da pia, entendeu? Ou mesmo colocar nessa altura aqui. Aqui é um dispensezinho de resíduo, sabe? Se cair um pouquinho de água, fica aqui para não molhar a bancada. Aí você encaixa aqui. Você tem como deixar esse dispense assim ou interno, bem compacto. Achei que combinou o preto ali com a torneira, tá vendo? Ficou bem casadinho aqui com os elétrons também desse lado. E gostei do purificador. Vou pegar um copo para mostrar para vocês. Mas basicamente ele fez a instalação, desperdiçou a primeira água aqui do filtro antes de passar no sistema. Não sei se vocês acompanharam. Ele pega daqui da saída do filtro, ó, diretamente antes de passar no sistema aqui do bebedouro, né, do purificador. E aí depois ele faz a conexão já para sair por aqui. Aí também, né, descartou a primeira água, depois provou e falou que a água tava maravilhosa. Eu também já provei e gostei bastante. Ó, como eu falei para vocês, é da Europa. E eles me enviaram tanto o bebedouro quanto essa jarra maravilhosa. Que eu, gente, fiquei impactada com a funcionalidade dela. Eu vou explicar para vocês como é que funciona. Mas aqui fala um pouquinho mais sobre o bebedouro, ó. Além de ser lindo, possui um sistema exclusivo de filtragem de água com elementos naturais como dolomita, quartzo e carvão ativado. Geralmente tem só carvão ativado, né? Então esse aqui tem uma água mais pura, livre de bactérias e substância química. E esse aqui, gente, é a Move, ó, que é uma jarra portátil purificadora. Olha que legal! Você pode levar para vários e vários lugares, aonde quiser. Você tá num hotel, você vai para casa de algum parente onde a água não é tão pura, sabe? Então você vai se hospedar assim num lugar e você precisa ter um cuidado especial com a água, né? Eu sempre falo, gente, água é vida. Então a gente precisa consumir uma água de qualidade. Isso é extremamente importante para nossa saúde. E aqui, ó, tem esse. Quando eu apertar isso aqui, vai começar a vida útil do filtro, que nessa jarra Move aqui é 4 meses e no purificador é 1 ano. Geralmente, todos os purificadores, você troca o filtro de 6 em 6 meses, conforme recomendação do fabricante. Só que a Europa é de ano em ano, porque ela faz uma filtragem aí mais especial, né? O filtro é mais potente. Como que funciona essa jarra, Mari? Basicamente, gente, você abre aqui, deixa eu tirar a tampa aqui. Então, você conecta esse filtro aqui embaixo. Quando eu usar, eu mostro pra vocês. Você conecta esse filtro aqui embaixo, aí ele vai parar aqui embaixo. Aí você enche esse dispenser aqui de água e ela vai filtrar aqui pra baixo, tá vendo? Quando ela estiver aqui embaixo, ela tá filtrada, tá purificada. Aí você consegue deixar, inclusive, essa jarra na geladeira e servir, ó, água geladinha e purificada. Super interessante. O purificador, gente, ele veio com todo o kit de instalação, registro, braçadeira, tudo bem certinho. Ó, vem tudo nessa caixa, inclusive uma mangueira maior. Ele cortou um pouquinho. Isso aqui é o timer que eu mostrei ali na lateral. Ele vem aqui dentro, aí você aperta atrás e cola. Aí escolhi aquele cantinho ali pra colar, pra não ficar aqui na frente muito aparente, né, ó. Você tem muitas coisas pra lembrar. Deixa o dia a dia da sua água com a Eurotime. É legal. Manual. É, documento de instalação e nota fiscal. Tá vendo? A gente tem outras cores disponíveis também da jarra, ó. Tem ela azul, no preto, que é aqui, e no branco.
Fácil de usar, ó, serve para fazer mamadeira, chá, café, usar na cozinha, na praia, no camping, no motorhome, em vários e vários lugares. Mas enfim, vamos ao que interessa, vamos colocar um copo ali agora e ver como é que vai sair a água desse bebedouro. Peguei aqui o mesmo copo que eu dei para ele e aqui, ó, eu vou ligar. Ele falou que essa pressão de água aqui tá excelente para filtragem perfeita. Por quê? Às vezes a gente tem uma pressão muito forte e não dá tempo de filtrar, de o filtro, né, fazer o seu trabalho. Então não adianta a gente ter uma pressão muito forte, mas olha, deu meio copo aqui bem rapidinho, em segundos, porque às vezes também tem aquele filtro que pinga a água. Esse não, é rápido, ó. Água cristalina, gente, sem cheiro. E muito saborosa, ó. Na verdade, sem gosto nenhum. A gente sente o quanto ela tá pura, sabe? Adorei, gente. Adorei. Pausa, gente, pra compartilhar com vocês o resultado incrível do cabelo da Manu. Estamos impactadas aqui, ó, de como ele ficou. A Manu acabou de lavar, gente. Acabou de sair do banho. Só colocou um casaquinho aqui, porque tá frio agora de manhã. Fala, Manu, com o que, que você lavou? O que, que você usou? Eu lavei com o shampoo. E a máscara foi a Fashion Gold, aquela rosinha. Fashion Gold não, é Fashion Up, né? Isso. De vidro. Uhum. Ah, tá. É a pós-progressiva, é a rosinha. Ela é ótimo pra quando você faz a progressiva, você lavar. Porque ela, caso você tenha atingido a camada de enxofre do fio, ela tira aquele cheirinho de enxofre do cabelo. Mas o seu ficou com cheiro, filha? Não. Ficou com cheiro nenhum, né? Olha só, gente. Quero mostrar pra vocês que ficou mais liso do que a gente esperava, né, Manu? A Manu queria um pouco menos, mas ela acabou gostando do resultado, especialmente aqui em cima. Por quê? Porque ela consegue deixar ele mais controlado aqui, né, filha? Ela gosta desse efeito liso até o meio e as pontas onduladas. Efeito Babyliss, sabe? Aquele cabelo ondulado, assim, mais comportado. E o objetivo que a gente passou foi esse. Tanto é que a gente só secou com escova rotativa, a gente não focou ali em escovar o cabelo. E pegamos mechas mais grossas na hora de pranchar. Porém, é a terceira vez que você faz, né, meu amor? Uhum. E como a gente fala, é uma progressiva. Então, o alisamento é progressivo. Ele acaba que alisa mais, quanto mais você usa. Manu usa de 4 em 4 meses. Faz um ano que ela usa a Íbera, né? Então, ela tá aí, ó, apaixonada pelos resultados. E ela volta, tá? Com o tempo. Daqui a uns 2 meses, começa a voltar um pouco mais, né? Tanto é que tem que usar de 4 em 4 meses. Porque ela não é um alisamento permanente, ela não tem formol, não danifica. E fica esse liso, gente, natural, ó. Tá vendo que o cabelo dela continua encorpado? Tá natural? Tá bonito? E aí fica assim. E pra finalizar, eu passei um pouquinho agora aqui, quando eu vi, desse Memory. Porque ele é anti-umidade, anti-frizz e também tem proteção contra o calor. Ele mantém o cabelo mais alinhado, sabe? Eu tô adorando aquele produto ali. Seja você finalizar com uma escova, seja finalizar naturalmente. Ela tá indo pra escola agora. E aí a gente vai ver hoje, no final do dia, como é que vai ficar o cabelinho dela seco naturalmente. Manu, eu acho que vai ondular aqui as pontinhas do jeitinho que a gente queria. Vai ficar linda. Eu mostro pra vocês, gente. Piscaram e eu já estou aqui, ó, cuidando um pouquinho de mim. A gente cuida da casa, mas a gente não pode esquecer de cuidar da gente também. Com certeza. Fiz sobrancelhas, tirei o buço e aproveitei, ainda ganhei de presente uma esfoliação. Gente,
Falei para vocês que eu ia mostrar o resultado do cabelo da Manu quando ela chegasse da escola. Deixa eu ver aqui se eu pego o melhor ângulo para vocês. Acho que é esse aqui, ó. A luz já não ajuda tanto esse horário. Mas olha o cabelo de Manuzinha. O brilho tá espelhado, tá maravilhoso. Olha isso. Perfeito, né? E olha como é que ele ficou bem liso, minha gente. Olha isso, tá do jeitinho que ela queria, ó. As pontas onduladas, olha só como é que ficou lindo. Assim, né, com essas pontas assim, ficou um liso natural, bem disciplinado aqui na frente. Olha, filha, pra cá, pra gente. Nossa senhora, que gata. Você gostou, meu amor? Gostou? E na escola, o que, que o pessoal falou? Falaram? Ficou linda. É isso aí. Aí ficou assim, ó. Como eu falei que ia mostrar o resultado pra vocês, tá aqui o resultado. Ó, ele preso, gente. Que lindo que tá, filha, seu cabelo. E olha que tá sem pentear, hein? Acabou de chegar da escola. Mas tá com a ponta, assim, bem bonita. Tá com balanço, ó, com leveza. Maravilhoso. Adorei. Acho que foi a vez que eu mais gostei do cabelo da Manu. Olha esse brilho, gente, que essa progressiva traz. Maravilhoso. Peguei as pontas agora e passei um pouquinho do óleo de mirra. E olha a diferença, gente. Olha o brilho que deu no cabelo da Manu agora aqui nas pontas. Esse óleo de mirra é sensacional. Ele é muito maravilhoso. Olha só como é que ficou. Perfeito. Incrível, né? Cheguei, gente. Uma pequena baguncinha aqui, ó. Pós-almoço pra gente organizar. Tem uma loucinha lá na pia também, que eu vou dar conta agora. Aquele espelho ali, ó. Olha lá. Acho que eu peguei agora no reflexo. Olha as mãozinhas ali, ó. Miguelzinho fez uma bagunça ali naquele espelho, gente. Precisa arrumar. Olha lá, gente. Tava lá fora com a Cristal, abri a porta. Ela entrou aqui por trás de fininho. E já foi ali, ó, pros seus aposentos. Vê se pode com uma coisa dessa. Enfim, vamos lá dar um jeitinho na cozinha que eu vou mostrar mais pra vocês ali o que, que eu decidi sobre o purificador. Bom, gente, dei uma organizada aqui na cozinha, como vocês acompanharam por aí. As crianças foram para a escola, então coloquei a louça do almoço ali na lava-louça, mas ainda dá para juntar mais um pouquinho. Vou deixar para lavar ou no final da tarde ou já juntando com a louça da noite também, dependendo do que a gente for fazer. Enfim,
Ontem eu fiz comidinha da Charlotte. Eu acabei nem mostrando pra vocês, gente. Aí hoje eu já deixei aqui pra porcionar. Ó, tá vendo? Dessa vez tem couve-flor, cenoura, um pouquinho de batata, porque ela gosta muito, e carninha moída, ó, tá vendo? Coloquei tudo pra cozinhar sem sal, sem tempero. Ontem ela jantou, agora eu já coloquei mais um pouquinho pra ela que sobrou da panela, porque ela adora, gente. Meu medo é dar muito e ela acabar trocando a ração, né, não aceitando mais a ração, na verdade. Por agora, ela tá aceitando as duas opções. Isso é bom, né? Que a gente consegue fazer uma dieta pra ela mais equilibrada e tentar melhorar a situação dela, né? Mas vamos ver se isso vai dar certo. Eu vou contando pra vocês. Agora eu vou congelar. Ontem eu fiz, coloquei na geladeira. Aí hoje eu porcionei, já vou congelar. E aí tem, ó, comidinha pra 5 dias. Quase uma semana. Na verdade, se ela não comesse ontem, hoje, 7 dias certinho, né? Uma semana. Mas tá tudo bem. E quanto ao purificador, eu até analisei, gente, a possibilidade de colocar ele acima ali do registro. Nessa direção aqui, ó, perto da persiana. Gostei dessa opção também. Mas eu teria que furar o azulejo. E eu fiquei com dó, gente, de furar o azulejo por aqui. A casa é alugada, né? A não ser que o proprietário me permitisse. Porque não teria como pegar no rejunte pela furação ali do equipamento, segundo o técnico. Então, teria que ser no azulejo. Aí eu falei, ai, quer saber? Deixa eu decidir primeiro. Coloque ele aqui em cima da bancada, porque eu fico mais confiante de colocar com autorização, sabe? Até porque, gente, tem a opção de usar ele ali do lado. É, só que ali é madeira, então pode pingar um pouquinho de água, sabe como é que é criança, né? Não se atenta a esses detalhes. E aí pode danificar o móvel, mas tem a possibilidade da gente colocar ele ali também. Porque colocando ele aqui, eu fiquei sem a possibilidade de usar o meu escorredor. Aí vocês vão falar assim, ah, Mari, tira o escorredor, você já tem a lava-louça. Gente, mas de vez ou outra eu tô apoiando alguma coisa ali. A não ser que eu encontre um modelo menorzinho pra colocar ali no cantinho, mais discreto, porque esse é bem grandão, né? Ontem mesmo eu tava tentando picar os legumes ali, ele atrapalhou, tive que tirar ele pra picar. E aqui também não combina tanto, fica muito próximo ali ao purificador, não gostei. Eu prefiro assim, ó. Poderia ser branco? Poderia. Mas combinou, gente, o preto com a torneira e com os eletros. Eu tenho um plano de fazer uma mudança aqui na cozinha muito em breve, né? E aí eu vou fazer algumas alterações por aqui. Possa ser que a gente mude nessas alterações. Mas por agora vai ficar assim. Me conta aí o que vocês acharam. Eu gostei bastante. Gostei da qualidade da água. É, enfim, da pressão também. Ele explicou que a gente tem a pressão ideal, que é a quantidade certa de subir. Ele falou tudo isso. Então tá muito legal aqui a cozinha, só o escorredor agora que não tá batendo. De repente um quadradinho, porque esse aqui é retangular, né? De repente um quadradinho menor, ó, que esse ficaria bom ali, bem discreto, só pra apoiar uma coisa ou outra que a gente não lava na lava-louça, ou um copo que é só passar uma água. Pra mim faz sentido, assim, algo que fique sempre vazio, mas sempre é possível escorrer, sabe? E é isso, cozinha toda ok por aqui, graças a Deus. Olha que sensação boa de paz. Agora eu vou passar um paninho lá na mesa. I've been feeling so small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go, spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful
drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself. Or I could be someone else. Ai, gente, que dó. Peguei esses meus quadros aqui. E lembra que eu comentei com vocês que eu estava em dúvida na posição de como eu colocaria os quadros aqui na sala, que eu tinha intenção de colocar esses aqui. E aí eu estava pensando em colocar assim, de repente ali, a praia e o branquinho aqui, né? É, que é bem discreto, bem clean. Aqui de frente os dois, um ali, outro ali. Mas eu acho que a tomada ia acabar atrapalhando um pouquinho. Mas eu acho que ia ficar legal, que ia tirar um pouco do branco. Apesar de que essa porta acaba estragando toda a sala. E ela tá danificada ali. Desde que a gente mudou, já tava assim. E eu não consegui reparar. Porque se ela fosse branquinha, até disfarçava mais aqui na sala. De repente, gente, não sei. Tô pensando em pintar essa porta de branquinho. O que vocês acham, hein? Ali a gente coloca a massa de madeira e pintar de branquinha pra dar uma disfarçada melhor. Ela não abre pra fora, tá? Ela tem um bloqueio ali que não deixa ir pra fora. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Ela trava aqui. Algumas pessoas haviam comentado sobre essa possibilidade, que geralmente esse modelo de porta abre pra dentro e pra fora. Essa daqui não. Ou pelo menos ela não foi colocada dessa forma, né? Com a função dupla. Então, não consigo. Ela tampa aqui a metade da nossa sala. Ela é muito grande. Olha lá, gente. Passa ali da primeira lâmpada. Então, essa mesa aqui acaba que fica muito melhor do que a outra pelo espaço que a gente tem. Eu já resolvi o que eu vou fazer e depois eu vou contando pra vocês aí conforme for acontecendo. Aí, eu tô em dúvida se eu coloco eles aqui ou se, de repente, eu coloco ali em cima do buffet. Eu vou deixar eles abertos porque deu uma mofadinha, a gente guarda as coisas e acaba que a gente perde, né? Aí eu passei um paninho com vinagre, vou deixar arejando, ó. Tá vendo? Ainda bem que foi aqui no branquinho. E aí também tem uma parte, eu acho que é aqui, deixa eu ver, ó. Que amarelou também, tá vendo, ó? Aí eu vou deixar um pouquinho assim arejando, aí depois eu vejo como é que eu vou pendurar, o que que eu vou fazer, qual é a melhor forma de usar esses quadros aqui na sala. Também vou esperar os comentários, né? A opinião de vocês. Já tô até aqui testando algumas possibilidades. Olha, coloquei ali em cima do buffet e também coloquei aqui na direção, ó, da mesa. De repente dá pra colocar os dois aqui, mas se a porta fosse branquinha, fica mais bonito, hein? Não sei, gente, eu vou tomar essa decisão e quando eu instalar, eu mostro pra vocês o resultado, tá bem? Por agora, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Eu tô fazendo outro projetinho aqui em casa, outras coisas. E aí, eu vou dar sequência no próximo vídeo que eu tô gravando, tá? Quero agradecer a sua presença e companhia. Um beijo enorme. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau!